Fala galerinha, eu sou o Jorge Game e sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui nesse canal legalzão. Eita! E hoje é um vídeo de cartinhas. Bom, de bater cartinhas. Eu vou ensinar dicas, tipo, meio que roubando. Na verdade não roubando, porque roubando é de Deus, mas indo nos jogos, né? Principalmente jogar jogo de dinheiro, pra ganhar dinheiro. Essas pessoas, viu? Mas, beleza, só Deus que... Mas só Deus sabe porque elas querem, né? Só Deus sabe esse mundo. Só Deus sabe. Então, como você está vendo... Já tô batendo aqui, né? Ó, vamos... Ó. Vocês pegam, ó. Faz assim, ó, com as mãos, ó. Deixar assim. E junta. Deixar assim. Sobe assim, ó. Fecha, ó. Entendeu? Aí vocês pegam a carta e vira. E pra virar, vocês fazem assim, ó. Vocês pegam lá, faz um movimento. Ó, também dá pra fazer assim, ó. Se ele decide deixar assim, ó. Entendeu? Só que eu não consigo. Pra mim é melhor assim, ó. Vou tentar assim, ó. Ó. Tem um menino na minha escola que ele bate assim, ó. Com esse dedo assim, ó. Ele bate assim, ó. E vira. Na verdade ele não vira. Eu só sei que o barulho dele é forte. Meu amigo vence dele. Ó. Certo? Aí vocês pegam, tá assim. Vocês pegam, bate e puxa, galera. Isso mesmo. Pega, bate e puxa. Agora eu vou fazer em câmera... Primeiro eu vou fazer rápido, depois em câmera lenta, ó. Ó. Eu virei essas. Sobrou essa. Meu Deus do céu, é aqui, ó. Ó, a gente vai... Tá bom? Ó. Aqui. Agora em câmera lenta, ó. Calma. Tô brincando, né? Assim não, com o dedo. Eu não consigo, galera, mas ó, se vocês treinarem... Ah, ó, meu bolo. É isso aqui, meu bolo. De cards eu tenho 7 bolos. Tipo, de Dragon Ball, sabe, ó. Eu não tô falando que eu tenho 7 bolos assim, ó. Tô falando que, tipo, das mesmas cartas eu tenho 7 bolos. Tipo, deixando as mesmas cartas juntas, sem separar, sabe? Entendeu? Eu não sei explicar, mas ó. Ah, e deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Que Deus te abençoe. Abençoe sua casa, sua vida. Ó. Ó, galera. Um toque. Tá, puxa. De errado. Para tudo. E tem um negócio lá na minha escola de festa julina. Aí a Pro falou pra Tiffany, menina lá da minha sala do 2º ano. Ela falou pra Tiffany entregar uns cartãozinhos lá de festa julina. Aí ela falou se as pessoas queriam.
como eu sou de Deus, eu falei que eu não queria. Ô, gente, por favor, sejam de Deus. Porque naquela hora teve três pessoas que não pegaram o cartão. Eu, um amiguinho lá, que ele tem problema na mão. E o Cauã. Meu nome é Jorge. O nome do menininho é Maicon. E o Cauã lá. Só nós 3. De meninos. Nem de meninas. Mano, só de meninos. As únicas pessoas foram a gente. Eu, o Cauã e o Maicon. Então, galera, sejam de Deus. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e já tô indo. Deus te abençoe. Pra fechar com chave de ouro, ó. Eita, calma aí. Que eu tenho que virar bem perto, ó. Aê! Tchau, galera. Deus te abençoe. Eita. Tchau.